Os transformadores de potência transformam energia elétrica de um nível de tensão a outro, aumentando as tensões para transmissão, minimizando as perdas ou baixando para distribuição. Eles pertencem aos ativos mais valiosos de uma concessionária. Construir um novo transformador e transportá-lo ao local resulta em custos substanciais. Entretanto, o dano causado por uma falha no transformador e a subsequente perda de produção podem acabar custando muito mais. As concessionárias, portanto, tentam manter seus transformadores em funcionamento o máximo possível. Durante uma operação regular, e especial quando ocorrem falhas elétricas, os transformadores de potência estão sujeitos a estresses elétricos, mecânicos, térmicos e ambientais. Os transformadores de potência são expostos ao estresse mecânico durante o transporte da fábrica ao local, relocações de uma subestação a outra, terremotos ou durante falhas de curto-circuito. Os transformadores precisam resistir às tensões de operação, bem como às tensões de impulso, como relâmpagos ou pulsos de comutação. As perdas internas, causadas pela corrente de carga, devem ser dissipadas. A alta temperatura causa deterioração dos materiais de isolamento do transformador. As falhas do transformador causadas por esses estresses resultam em explosões, incêndios e efeitos posteriores de elevado custo, como interrupções causadas para limpezas e reparos na planta, assim como os longos tempos de entrega dos novos transformadores. Portanto, as concessionárias e prestadores de serviços testam os transformadores de potência para avaliar suas condições, agendar manutenção e planejar sua troca. Os métodos elétricos mais comuns incluem medição de resistência de enrolamento e checagem do comutador, medição da relação do transformador e corrente de excitação, e medição da capacitância e fator de dissipação ou fator de potência. Medir a resistência de enrolamento e compará-la com as medições de fábrica permite a identificação de possíveis danos no enrolamento, como, por exemplo, curtos-circuitos, ou problemas de contato nos enrolamentos, condutores ou no comutador. Medir a relação e corrente de magnetização ajuda a identificar curtos-circuitos entre espiras do enrolamento. Medidas da capacitância e fator de dissipação ou fator de potência são realizados para avaliar a condição das buchas do transformador. Após uma falha elétrica, a geometria do enrolamento e a integridade do isolamento podem ser verificados usando medições de diagnóstico avançado, tais como impedância de curto-circuito ou reatância de dispersão e resposta de frequência das perdas de fuga, ou medição de fator de potência ou fator de dissipação sobre uma série de frequências. Através de medições periódicas e de diagnósticos, as concessionárias e provedores de serviço colaboram para um fornecimento de energia confiável 24 horas por dia, 7 dias por semana.